A equipe da Vila Rústica Construção e Lazer está preparada para criar e montar aí na sua casa ou apartamento aquele espaço agradável e aconchegante para você reunir a família e os amigos. Por exemplo, aqui você encontra churrasqueiras de vários estilos, tem também o forno de pizza, o fogão a lenha, lareiras a lenha, elétrica, tudo para decorar as áreas internas e também externas. Pisos rústicos diferenciados, também lindos móveis rústicos e toda a linha de acessórios. Panelas, bandejas, espetos, chopeiras e copos e utensílios para aperitivo. Então entre em contato com eles, eles vão executar um projeto bem bacana aí para sua casa, viu? Eles atendem toda a região. Ligue agora, 19-3256-1399. Ou venha conhecer a loja logo na entrada de Campinas, na rua Luiz Otávio 427. E acesse o site vilarusticanet.com.br. Deliciosas receitas para você. O programa TV Web Shop apresenta as melhores ofertas de Campinas e região. E você pode anunciar aqui com a gente. Faça diferente o seu 2014. Ligue no telefone 3722-6044 e peça a visita de um de nossos contatos comerciais. TV Web Shop, o shopping número 1 da sua TV. Depois do sucesso da primeira fase, apresentamos o condomínio Alta Vista Reserva. São apartamentos de 2 e 3 dormitórios com varanda. Confortáveis, modernos, para você e sua família. Condomínio Clube. Baixas taxas de condomínio. Segurança 24 horas. Jardins e praças com projeto paisagístico planejado. Localização privilegiada. Tudo isso com uma excelente infraestrutura de comércio, serviço e lazer. As obras já estão aceleradas. Venha logo, aproveite, use o seu 13º e compre o seu apartamento novo. Aqui você pode contar com a facilidade de financiamento caixa, as menores taxas do mercado. Visite o plantão de vendas, Avenida Invernada 314, em Valinhos. Informações no 19-3849-1480. Condomínio Alta Vista Reserva, oportunidade para você morar ou investir. Greg Burgers, há mais de 10 anos servindo o hambúrguer mais famoso da região. A primeira hamburgueria premium de Campinas. Hambúrgueres feitos diariamente seguindo os mais altos padrões de qualidade e higiene. Perfeitos para os paladares mais exigentes. Deliciosos hambúrgueres de picanha, famosos beirutes, sanduíches italianos e as maravilhosas sobremesas. Cardápio diversificado para agradar a todos. Faça sua escolha, experimente os melhores lanches, prove opções realmente originais. E a Greg Burgers tem promoção para você. Segunda, terça e quarta, o segundo lanche sai pela metade do preço. Greg Burgers, 2 unidades. Em Barão Geraldo, na rua Maria Tereza Dias da Silva, 664, paralela à Estrada da Rodia. Delivery 3289-6400. No Cambuí, na rua General Osório, 2295. Delivery 3254-4878. gregburgers.com.br. Aberto todos os dias a partir das 6 da tarde. Greg Burgers, experimente essas delícias. A parte de decoração aqui da Moda Bela tem peças lindas e diferenciadas. Olha que graça, os elefantes. O menor por R$ 54,90. Diversas opções também para você presentear. Porta-joias, são 2 peças em formato de livro por R$ 84,90. Almofadas também de diversos padrões e é uma loja completa. Tem cama, mesa, banho, as melhores marcas, pagamento facilitado. A Moda Bela fica aqui na Paula Bueno 550, no Taquaral, em Campinas. Venha conhecer.
Quer rever algum vídeo apresentado no nosso programa? Conferir o endereço, o telefone ou a oferta apresentada pelos nossos clientes? É só acessar tvwebshop.com.br. Os vídeos estão separados por segmentos e são atualizados semanalmente. Então acesse tvwebshop.com.br, o seu canal de negócios. Convido você a conhecer a loja de móveis Trevisan, onde você encontra móveis de excelente qualidade e extremo bom gosto, e tem promoção essa semana. É isso mesmo, Juliana, tem super promoção, é a queima de saldo de estoque. São todos os produtos da Móveis Trevisan com descontos especiais. Descontos de até 70%, 12 vezes iguais, e você só começa a pagar daqui 90 dias. Quer um exemplo? Sala de jantar, 10 peças, mesa, 8 cadeiras, mais o armário. Acompanhe o armário. Você vai escolher a cor de madeira, tecido, é fabricação da Trevisan. A partir de 12 parcelas de R$ 586. Estofados, 3 e 2 lugares, para você escolher as cores também, escolher tecido, a partir de 12 parcelas de R$ 219. Estofados retráteis e reclináveis com várias medidas a partir de 12 parcelas de R$ 427. Lembrando que eu vou montar o seu sofá de acordo com o seu gosto, de acordo com o seu espaço, tá? Mesa em vidro também com 8 cadeiras, mais o armário também em promoção. E também tem os sofás em couro a partir de 12 parcelas de R$ 342 com várias cores, pronta entrega. Tá lindo, lindo. Corre pra cá. A forma de pagamento é diferenciada. Você tem que vir aqui conhecer a loja. É uma loja fantástica. E quais são os endereços, Ninha? É na Moraes Salles, esquina com a Coronel Quirino, também no Shopping Dom Pedro e na Carlos Botelho, em Piracicaba. Qual que é o telefone? 3254-2300. Móveis Trevisan. Corre pra cá, vem. O programa TV Web Shop apresenta as melhores ofertas de Campinas e região. E você pode anunciar aqui com a gente. Faça diferente o seu 2014. Ligue no telefone 3722-6044 e peça a visita de um de nossos contatos comerciais. TV Web Shop, o shopping número 1 da sua TV. Meus amigos, os últimos programas eu tenho tido a preocupação de orientá-los na aquisição dos seus óculos, é claro. Você sabe que para adquirir os seus óculos você precisa contar com colaboradores altamente capacitados. E as Óticas Ipanema, naturalmente, tem uma equipe altamente qualificada para orientá-lo na aquisição dos seus óculos. Eu vou aqui exemplificar uma situação. Nós temos aqui um par de lente com os mesmos graus. Veja a diferença da espessura de uma para a outra. Eu quero dizer que com esta lente aqui, que é mais fina, você terá um óculos mais leve, mais fino e muito mais confortável. E a diferença de preço é muito pequena. Mas para isso você naturalmente precisa contar com um especialista. E nós das Óticas Ipanema estamos preparados. Portanto, ao procurar a unidade das Óticas Ipanema, primeiro, fale com nossos consultores. Segundo, dê preferência aos produtos das marcas próprias. Onde tem a marca Ipanema, você pode confiar. É o melhor custo-benefício. Óticas Ipanema, em Campinas e região. Óticas de primeiro mundo para todo mundo, de longe a número 1. E nem por tudo que nós lhe oferecemos, você paga mais caro. Quer ver? Cássia, é com você, minha querida. Isso, Silvio. O cliente da Ótica Ipanema tem um ótimo custo-benefício nas linhas exclusivas. São armações e solários de diversos estilos, com excelentes preços. Tem também a promoção Viva Verão, solares com a proteção necessária para os seus olhos, só R$ 49,90. Óculos completo, armação da linha exclusiva, mais lente antirreflexo até 2 graus, por R$ 69,90. Óculos multifocal, só R$ 149,90. Claro que a Ipanema também tem as principais grifes, carreira a partir de R$ 325, pode parcelar em 10 vezes sem juros, Ray-Ban a partir de R$ 375. É uma ótica de primeiro mundo para todo mundo, de longe a número 1. O telefone é o 2104-6000. Ótica Ipanema, venha conhecer. Você recebe as informações sobre seus impostos? Com antecedência ou é pego de surpresa todo mês na hora do recolhimento?
Você sabia que você pode ter uma contabilidade personalizada, estudada para a sua empresa, com respostas imediatas para suas dúvidas e informações semanais sobre todos os tributos? Pois é, eu estou aqui com a Suzy, ela é coordenadora contábil do Grupo Avante. Ela vai estar conversando um pouquinho mais com a gente sobre isso. Tudo bom, Suzy? Tudo ótimo. Então tá bom. Ô, Suzy, me explica uma coisa. Qual é o erro mais comum dos empresários? Por que que eles não têm essas informações? O erro mais comum dos empresários é vender e receber. Esse é o foco deles. A contabilidade convencional, ele trata todas as empresas, independente do tamanho, do ramo, da mesma forma. Com a contabilidade personalizada do Grupo Avante, você vai ter, o cliente ele vai ser tratado como único. Então, as informações eles vão ser tratadas conforme a necessidade do cliente e vão ser passadas com antecedência, evitando captação de recursos em bancos, pagamento de juros e outras punições. E como é que o Grupo Avante mantém o cliente atualizado de todas essas informações? Com a integração do sistema do cliente com o sistema contábil do Grupo Avante, o tratamento dos dados ele é feito de forma mais ágil e com a resposta mais rápida para o cliente, sem aumento da estrutura do cliente. Tá, e qualquer empresário pode ter esse tipo de serviço? Sim, qualquer empresário não só pode, como ele deve ter esse tipo de serviço. O pequeno e médio empresário, ele também vai verificar a economia financeira que ele vai ter, tendo uma contabilidade personalizada, com retorno de dados. Com o próprio tratamento da contabilidade, há uma redução dos gastos, uma redução dos custos da empresa, uma avaliação melhor desses custos. Tá, e como que fica o investimento então para isso tudo? O investimento é muito baixo frente ao ganho que o cliente vai ter. Tá vendo só? Quer tomar decisões seguras e fazer sua empresa crescer? Vem para o Grupo Avante, vem descobrir como a contabilidade personalizada pode fazer uma grande diferença no seu caixa e te ajudar a reduzir os custos. É, olha só, qualquer coisa você entra em contato com a nossa central de atendimento ou acessa o nosso site avantebs.com.br e tudo sem custo, sem compromisso nenhum. Pode vir aqui que vai ser um prazer enorme te receber. Depois do sucesso da primeira fase, apresentamos o condomínio Alta Vista Reserva. São apartamentos de 2 e 3 dormitórios com varanda. Confortáveis, modernos, para você e sua família. Condomínio Clube. Baixas taxas de condomínio. Segurança 24 horas. Jardins e praças com projeto paisagístico planejado. Localização privilegiada. Tudo isso com uma excelente infraestrutura de comércio, serviço e lazer. As obras já estão aceleradas. Venha logo, aproveite, use o seu 13º e compre o seu apartamento novo. Aqui você pode contar com a facilidade de financiamento caixa, as menores taxas do mercado. Visite o plantão de vendas, Avenida Invernada 314, em Valinhos. Informações no 19-3849-1480. Condomínio Alta Vista Reserva, oportunidade para você morar ou investir. Uma grande variedade de tecidos você vai encontrar aqui na Moda Bela, no Taquaral, em Campinas. Excelentes preços, pagamento facilitado. Olha, por exemplo, um tecido muito delicado é o tule bordado. Só R$ 129,90 ao metro. Escolheu o tecido? A Valéria, estilista da loja, desenha um modelo exclusivo para você. A Moda Bela fica aqui na Paula Bueno 550, no Taquaral, em Campinas. Tecidos para todas as ocasiões você vai encontrar aqui. Moda Bela Tecidos Finos. Venha conhecer a loja. Quer rever algum vídeo apresentado no nosso programa? Conferir o endereço, o telefone ou a oferta apresentada pelos nossos clientes? É só acessar tvwebshop.com.br. Os vídeos estão separados por segmentos e são atualizados semanalmente. Então acesse tvwebshop.com.br, o seu canal de negócios.
Eu sou o Rodrigo Raineri e eu sou empresário. Tenho 3 empresas. O meu último grande projeto foi o Everest, agora em 2013. Eu cheguei ao cume no dia 21 de maio de 2013. Foi minha 5ª expedição para o Everest. Eu fui 3 vezes pelo sul, que é o lado do Nepal, né? 2008, 2011 e 2013. E fui 2 vezes pelo norte, que é o lado da China, que é o Tibete, em 2005 e 2006. E em 2005, foi a minha primeira expedição para o Himalaia. A minha montanha mais alta era o Aconcagua, aqui na Argentina, com 6.962 metros, quase 7.000. E o campo 1, na face norte, é 7.100. Né? O campo 2, 7.500 até 7.800. E o campo 3, 8.300, para daí a gente ir para o cume. Então, no dia do ataque ao cume, a gente já tinha feito uma tentativa de ataque. O tempo estava muito ruim. Foi a pior temporada dos últimos 47 anos. Então, estava muito mais frio que o padrão, estava muito mais vento do que o padrão. E aí, no dia do ataque ao cume, eu acabei me separando do Vitor, né, por uma série de problemas, inclusive porque eu tive congelamento nos dedos do meu pé esquerdo. Eu estava só, meu rádio não funcionava, o vento batia aquelas rajadas mais fortes, chegavam a 80 km por hora, a 80 km por hora o vento te derruba, a água congela no cantil, você fica sem a água. Faltavam menos de 50 metros verticais. O meu horário limite era 2 da tarde, mas já era 1h47. Em inglês tem uma expressão chamada febre de cume, né? Summit fever. Que você chega tão perto do seu objetivo que aí chegar lá no cume chega a ser mais importante do que a sua própria vida, do que qualquer coisa. Eu não fui acometido da febre de cume, eu consegui analisar friamente a situação. Tinha até possibilidade de estar lá, de ir até o cume, mas eu acabei resolvendo voltar. Acho que é uma decisão bem madura, uma decisão difícil de ser tomada tão perto, né? A perda do Vitor foi um momento muito difícil na minha vida, porque o Vitor foi meu amigo durante 18 anos. Foi uma tragédia, foi uma coisa muito difícil de superar. Eu voltei pro Brasil, sonhava com o Vitor, tinha sentimento de culpa, foi complicado. Mas, ao mesmo tempo, muita gente também, nesse momento, me ajudou, me deu apoio, família, amigos, né? Para voltar pro Everest foi justamente pensando que podia ter acontecido o contrário, né? Eu podia ter falecido na montanha e o Vitor ter ficado. E aí, eu estaria lá em cima torcendo para ele continuar escalando, porque a escalada é uma coisa muito bonita, é uma coisa muito bacana. A gente confraterniza muito com os amigos, a gente vive grandes emoções, a gente vive intensamente, né, nas expedições. E aí eu resolvi que eu precisava voltar lá para o Everest até para resolver essa questão. Só que em vez de voltar pela face norte, que é onde eu tinha ido com o Vitor as 2 vezes, né, eu resolvi voltar pelo sul. Puxa, foi assim meio que virar uma página, né? Não, tá resolvido o problema com o Everest, meu amor pelas montanhas continua. Expedição Everest 2013, eu tinha 2 objetivos principais, né? O primeiro era chegar ao cume pela 3ª vez, me tornando o único brasileiro e uma das poucas pessoas, né, a ter 3 cumes do Monte Everest, um dos poucos ocidentais. E tinha também o desejo de descer voando de parapente da montanha. Já fui para a Europa, já voei do Mont Blanc, fiz alguns outros voos de montanha. E é uma coisa muito bonita, muito bacana você descer a montanha voando. Se as condições climáticas estiverem boas, é até mais seguro descer voando do que descer por toda a montanha, né? Porque a montanha tem seu risco, né? 80% dos acidentes acontecem na descida. O clima estava perfeito, eu estava me sentindo muito bem, eu estava forte, fiquei 2 horas no cume do Everest dessa vez. O padrão nosso é ficar 15 minutos, 20 minutos. Então, das 7h30 da manhã até as 10h30 da manhã, tinha condições de voo. Infelizmente, eu não tive autorização do governo do Nepal para poder realizar esse voo. O ambiente da montanha mesmo, acima do acampamento base, na base já é complicado, para cima é mais complicado ainda. Você imagina que o estado natural da água é o sólido, né? É tudo gelo, não tem água, então nós somos compostos de água. Qualquer bobeira a gente se congela, a gente gasta muita energia para manter o corpo quente, para se manter vivo. A gente chega a gastar mais de 6.000 calorias num dia. Aqui a gente gasta em torno de 2.000 e pouco, né, por dia.
Um dia de ataque ao cume, a gente chega a gastar 14 mil calorias. É um ambiente que exige muito do físico, né? Falta oxigênio, é frio, exige muito da mente, porque você está longe das pessoas que você gosta, você come mal, então exige do físico, mas também tem a parte de você não estar satisfeito, né? A parte mental de comer mal e tal. Você não dorme direito, sempre tem uma irregularidade no chão, né? Porque a gente dorme em cima do gelo, sempre tem uma ponta de gelo, alguma coisa irregular te machucando. Então é um ambiente extremamente agressivo, que a beleza cênica, né? A beleza do lugar, as montanhas, a lua, o céu estrelado, sabe? O ambiente, né? E o que você vive nele tem que ser bom o suficiente para que essa parte ruim não se sobressaia, né? Para que você consiga, com entusiasmo, com bom humor, superar todas essas dificuldades. Então, o medo é uma coisa boa que nos protege, né? Então, quando a gente está com medo e a gente não faz alguma coisa, a gente está protegido, porque a gente não está fazendo. Você está prestando atenção em tudo, no seu corpo, na greta, no gelo, na avalanche, no clima, você está ligado em tudo, né? Se você conseguir canalizar esses seus sentimentos e seus hormônios, né, positivamente, isso vai te ajudar muito, né, a superar muitos obstáculos. As gretas são fendas, buracos gigantes, fendas gigantes que acontecem num glaciar, né? Um glaciar é um rio de gelo, a neve vai nevando, aquilo vai acumulando na montanha, vai subindo, chega a ter 50, 100, 200 metros de profundidade. E aquele gelo não está grudado embaixo, ele vai escorregando lentamente. Então, conforme o relevo da montanha embaixo, esse gelo quebra em cima, formando as gretas. E essas gretas são traiçoeiras, né? Às vezes a gente vê a greta, você desvia, mas às vezes você não vê. E aí você acaba caindo dentro dela. Então a gente tem que andar preso por corda o tempo todo. São lugares onde você tem que ter técnica para poder se movimentar com segurança. Os meus ataques ao cume do Everest, a temperatura sempre variou entre menos 25 e menos 29. Ou seja, a partir do campo 4 para cima, a temperatura está abaixo dos 25 negativos. E aí, se você tem vento, a sensação térmica chega a 50, 60 negativos. Eu cheguei a ficar já duas vezes, 17 dias sem banho. Não é um recorde que eu gosto. Atrás de mim aqui é o Everest. Os Sherpas que vivem no lado sul do Monte Everest, que são as pessoas que, geneticamente falando, estão bem mais adaptados à altitude, então eles têm mais capacidade de trabalho, são mais fortes do que a gente, eles são budistas. Eles acreditam que o Everest é uma deusa viva, é a Shomolung, uma deusa mãe do mundo. Então, eles fazem uma cerimônia budista chamada Puja e pedem permissão para a montanha, para o Everest, para a Shomolung, para que eles possam pisar com segurança, para que a gente possa voltar para casa. Enfim, é uma cerimônia muito bacana, muito bonita, pedindo permissão, mas na verdade é uma cerimônia religiosa. Não quer dizer que você não pode escalar o Everest sem uma puja. Você pode. Só que se você tiver com Sherpas, o Sherpas vai falar que você vai ter um grande azar. Falando de dificuldade, o momento mais difícil foi quando o carregador, o Sherpa que estava comigo, tomou uma pedrada na cabeça, uma pedra rolando na montanha, bateu na cabeça dele, o cara desmaiou no meio da parede do Lhotse. Tivemos que fazer um resgate, depois até o campo 2, veio o helicóptero, resgatou. Foi um momento tenso, triste, né? Não vai dar nada, não. Só um susto. De felicidade mesmo que eu lembro, essa expedição em especial foi o cume, né? Porque eu cheguei, o dia estava perfeito, o dia estava lindo, assim. Claro que tinha a frustração por não poder fazer o voo, mas acertar o dia, sabe? Puxa, em 2011 eu fui duas vezes, o tempo não estava legal. E dessa vez eu fui brindado com um dia maravilhoso, perfeito. Então, estar na montanha com a lua, com o sol nascendo, depois durante o dia esquentou, não estava tão frio. Foi um dia incrível, assim. E aí eu fiquei 2 horas no cume.
É impressionante, é lindo, assim. Tanto o Everest, os acampamentos, o glaciar. Você vê uma montanha de 7.500, que é 600 metros mais alta quase que o Aconcagua, que é uma montanha dos Andes, ela tá lá embaixo, assim, ó. Nossa, aquela montanha lá tem 7.500. É impressionante. Então, já cheguei ao topo do Everest 3 vezes e isso é uma grande realização. É claro que a gente tem uma lista, né, de desejos, de sonhos. Eu acho que sem essa lista a gente perde um pouco do porquê estamos aqui, porque a gente está de passagem, né, e uma hora realmente a gente vai ser promovido. 5 expedições para o Everest, né, 5 aniversários longe de casa, 5 dias das mães longe de casa. Tá bom, estou bem feliz, estou realizado.